Com maior poder de compra do mercado, a classe C representa 53,9% da população brasileira e foi a que mais cresceu nos últimos 9 anos. As famílias ganham, em média, até 10 salários mínimos e destinam até 30% da renda para investimentos imobiliários. Foi o que apontou uma pesquisa realizada pelo Instituto Data Popular das classes C e D. O levantamento revelou que 19 milhões de pessoas dessas classes pretendem comprar um imóvel. De acordo com o estudo, 92% da classe média preferem casas em vez de apartamentos. Mas para quem pretende investir na tão sonhada residência, deve prestar atenção na localização. Se o imóvel estiver próximo a bares, igrejas e até um ponto de ônibus, pode ter dificuldade na hora da venda. É o que recomenda esta consultora imobiliária na hora de fazer qualquer investimento. O cliente pensa, não, eu vou comprar a casa para a vida toda. Não, não se deve fazer isso. Por se tratar de um negócio, ele precisa pensar no futuro, sempre pensar no futuro. Um produto que valoriza bem é um produto que todos querem no mercado, a lei da oferta e da procura. Então, esse é um fator ruim. Uma localização ruim, uma construção ruim, o entorno do imóvel, como às vezes as pessoas não querem um hospital, não querem uma escola, tem muitas vezes a escola facilita muito, tem gente que gosta, tem gente que não. É saída e entrada, fluxo de pessoas, então todos esses fatores acabam atrapalhando um pouco e desvalorizando o imóvel. Com a grande quantidade de ofertas e facilidades no financiamento, muitos compram por impulso. A consultora alerta sobre os cuidados com a documentação e conservação da moradia. A ajuda de um corretor nesses casos é fundamental. Ele deve escolher um bom profissional para auxiliá-lo, alguém que tenha visão de mercado, alguém que possa auxiliar na parte documental, porque um profissional, ele hoje é responsável civil e criminalmente por seus atos através do Código Civil. Para não correr riscos na hora de fechar o negócio, a dica é acompanhar as mudanças do mercado. O cliente tem que ter consciência de que é preciso que ele veja, pergunte, o corretor está aí para isso. Nós ganhamos a nossa comissão justamente, e o justo é isso, é a execução de um bom trabalho. Um trabalho responsável, um trabalho consciente.